roda morena, é São João. Entra na roda morena, que a vida é bela, vê se sai da janela. Existem vários elementos da cultura popular no São João da Bahia. Cada um desses símbolos tem um significado para a festa. As bandeirolas, me conta. As bandeirolas, elas remetem às bandeirolas de navios, mas na verdade as pessoas utilizam mais como enfeite colorido, né? Uhum. Então o colorido ele chama atenção, é bonito. E o que é legal da festa de São João, que é uma festa muito própria, né? Que tem aquela, assim, tem a comida própria, a bebida própria, sim, a música, o ritmo, as quadrilhas. Então vamos falar das quadrilhas e das rodas, né? Que são muito, sim, semelhantes. A quadrilha também é uma manifestação europeia, uhum, mas tem concursos na cidade, tem quadrilhas, tem história de quadrilhas interessantes, mas em Bonfim particularmente, eu digo isso porque festa junina, cada lugar tem a sua, o seu jeito. Sim. É um momento que todo mundo coloca algo, incrementa, ela abre espaço para você colocar, uhum, muita coisa e ali se torna uma tradição. Se sai da janela e vem pra rua brincar, oh. Rosa amarela, verde, azul, flores bela, vem pra festejar. É São João, entra na roda. Porque uma quadrilha é tudo, é close. A cultura de. Ah, uma maravilha. Você sentiu a emoção tão maravilhosa. Ai, é. O lindo da tapera é bom sim. Bom fim, nós temos a roda. O que é a roda? A roda com as pessoas pegadas umas nas mãos das outras e se faz um contorno, um giro, esse giro volta ao contrário e essas rodas tinham as chamadas cantadeiras de rodas. A pessoa que é a voz principal, que puxam versos, semelhante a versos de repentistas, uhum, e tem respostas de quem está circulando ali na roda. Que é a isso, o cantador chama de roda. E ela responde. Exatamente, uhum, o cantador de roda, ele ia ao centro da roda e convocava alguém também para dança e cantar. Uhum. E haviam também trocas de versos como se fossem duelos, disputas. Uhum. É. Então aqui em Bonfim nós tínhamos muitas cantadeiras de rodas. Pessoal da Roda do Palmeira, que é daqui de Bonfim, essa Roda do Palmeira existe até hoje, é uma roda tradicional da cidade. Então, em Bonfim, roda é o elemento principal. Mas ela também não ficava só no giro. As pessoas saíam com a roda formando outro cortejo, uhum, que ganhou o nome de Alvorada. Já ia falar sobre isso. Alvorada, ela saiu com as 4, 5 horas da manhã, sim, né? Fale nome, mais sobre Alvorada Junina. O nome Alvorada já vem realmente do amanhecer, uhum, de você, como a gente costuma dizer, pegar o sol com a mão, aquele primeiro momento que o sol está nascendo, a gente sair com Alvorada. Depois de ter passado a noite nas festas juninas, as rodas, a gente sai com um grupo que vai acompanhado de pessoas e vai sendo conduzido por uma bandinha com instrumentos de sopro, semelhante ao que acontece em Olinda. Olinda, Recife, tem aqueles grupos de frevo e em Bonfim já entra esse outro elemento, que é importante a gente sinalizar. A interligação da festa junina
forró tradicional de sanfona, mas também um viés importante do frevo. Uhum, eu vi muito, tanto no cortejo do Caruá, como no cortejo das bandinhas que acontece aqui, que são as bandinhas juninas, e principalmente na Alvorada. Sim. Essa questão do frevo. O frevo, né, é presente no São João do Bonfim. Inclusive, a gente não tem, apesar de ter forró, mas na Alvorada as músicas executadas são músicas de frevo. Uhum. Inclusive, todas as bandas que terminam São João do Bonfim, sempre há um costume de cantar uma música muito conhecida, Frevo Mulher. Uhum. Frevo Mulher executada muito durante São João aqui. Agora, claro, particularmente na Alvorada, ou blocos, que a gente chama também durante o dia bloco. Sim. Ao amanhecer, Alvorada. Explica pra gente como que é o Caruá. O Caruá é muito famoso porque ele é um grupo histórico do Senhor do Bonfim. O Caruá perdurou com uma tradição que nós tínhamos e ainda temos, porém com menos força, de São João de casa em casa. Como grupos, e quando chegava na porta de uma casa, se apresentavam e tinha a tradição de colocar as mesas na porta com a comida típica junina. Né? Sim. E o Caruá, ele é um desses grupos mais tradicionais que perdura até os dias de hoje. São João é uma festa com muita fartura na mesa. Agradecer a boa colheita, muita laranja, é laranja doce feito mel, milho, vixi, tem até para escolher, é milho cozido, é milho assado na brasa, é milho assado na fogueira, é canjica, pamonha, mingau de milho, também maçã do amor para adoçar o coração dos apaixonados. E o amendoim? Ele tem que ser cozido e servido bem quentinho. E para beber, tem licor de frutas variadas, mas a fruta tradicional é o jenipapo. Dizem que é afrodisíaco, será? Acaba pronta, a gente chega com ela e bota no fogo e bota o açúcar para derreter. Depois de derretido, a gente vai pôr. E depois que esfria, bota a cachaça. Esse. Aqui é o bagaço, aqui é mais trabalho. Foi descascado, partido, tirado a semente, cortado. Depois de cozinhado, toma coar. Depois de coado, bota o açúcar. E aí a gente bota para coar e demora mais um dia, dois, para apertar, para espremer, para deixar sentar para coar. Para esse tempo todo. É. Uns dois dias para fazer o licor? Misericórdia. É trabalho. Existe um processo da feitura do álcool do jenipapo, que é semelhante ao da cana-de-açúcar da batata. Mas aí não é o licor do jenipapo, é o álcool, né?